Ah, miojo. Panetone, tô brincando. Colher. Suco. Catupiry. Hermano. E só. Tô brincando, gente. Isso é ketchup. Isso é maionese. Isso é palito de dente. Tô brincando. Palito do Japá. Vamos misturar tudo isso? Sim. Vamos ver se vai ficar bom. Vocês vão ver minha reação. Muito. Agora eu vou misturar, senão vai ficar muita coisa. Acho que tem muita coisa aqui, ó, gente, mas é só misturar que sai tudo. É, vai ficar vermelho o negócio. Ó. Barulho. Não. Olha isso, gente. Tem que tampar os ouvidos, é? Da aflição. Nossa, é bom. É bom. Agora com isso. Para de peidar. Vou colocar mais ketchupinho, né? Por cima. Só um pouquinho. Pronto. Mano. O barulho, Deus. Que fez esse barulho no negócio? Agora vamos provar. Tão rosa. Azedo. Um pouco. Não vou exagerar, vou misturar. Nossa. O negócio bom. Mas o que importa é comer. Tá quente. Olha que grama. Tá quente. Tá muito quente. Era um negocinho, tá, gente? Gente,
É que eu instalei o YouTube. Aí agora, aí tá, vocês estão manchados. Eu instalei o YouTube e eu coloquei séries, filmes. Eu coloquei um dorama aqui. Depois, antes de já assistir Irmão Cowards. Os Irmãos Cowards. Gente, agora eu tô vendo dorama. Sério? É um dorama, Davi. Só que agora o Han Sejong acabou de beijar Rayon, não sei o nome. O Han Sejong beijou a Han Jang-un. Os Irmãos Cowards são mó bom. É mó legal. Olha, tá sujo de sangue água. Não, o sapo. Não, o sapo é assim, ó. Bem assim. Eu vou pegar só e fazer isso de novo. Não sei fazer igual aquele cara. Não sei fazer. Nossa, gente, é estranho isso, viu? Maionese? Gente do céu. Meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Tá frio aqui em São Paulo. Carapicuíba. Saiu um pouquinho de miojo ali. Gente, adivinha quantos anos eu tenho? 7, 8, 10, 6 ou 9? Comenta aí nos comentários. Quem acertar eu vou fixar. Alguém chegou. Deve ser minha mãe. Eu tô de férias! Uhul! Negócio quente. Um negócio quente. Um negócio quente, gente. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e tchau.